Salve galera, tarde. Hoje é dia de oficina aí, né? Agora são umas 3 horas. O pessoal tá vendo esse Gol, um Onix. E eu coloquei o K aqui no elevador para mostrar a barra que a gente fabricou para vocês, né? Essa barra aqui, ela é uma barra de inox, né? 5 mm de espessura, uma barra bem forte. A gente optou por usar um material bem firme aí. E aqui em Bauru tem um ferro velho que é só de inox, então a gente conseguiu pegar lá. Utilizamos aí um tubo de inox de parede também de 4 mm, bem grosso. E essa foi a barra instalada. Dá pra ver aqui onde que ela instala, né? No parafuso que fixa a bandeja. O que a gente teve que fazer aqui foi aumentar o parafuso, tá vendo aqui, ó? O parafuso é maior, justamente para ter o espaço onde pôr aqui o calço da barra e sobrar espaço para rosca aqui em cima. Mesma coisa aqui desse lado. Aí a gente colocou esses parafusão tudo de inox, suporte, barra, e tá aí instaladinho. Deixa eu mostrar daqui, né, por causa do sol. Olha lá, ó, bem simples, mas muito eficaz, né? O Marcinho já testou aí fazendo umas curvas aí que ele curte. E deu resultado legal, viu? A barra segurou bastante. Esse casinho ele tem um problema, pelo menos do Márcio aqui, né? Quando você fazia uma curva tipo pra cá, a roda de lá, né, ela tem tendência a deitar. E ela tava cantando pneu na curva, né? E após colocar essa barra aí, isso não ocorre mais. Beleza? Então hoje o que a gente vai fazer aqui, ó? Esse é o fechamento da barra, né, pra vocês verem. Agora a gente tem esse escape aqui todo em 2 polegadas, né? Conforme a gente já mostrou em outro vídeo. E qual que é a ideia aqui, ó? A gente vai remover esse escape aqui. Ele vai sair fora por enquanto. O ressonador faz parte do cano, né? Não vai sair com escape. E a gente vai instalar esse escapamento aqui, ó. Esse abafador é um abafador que a gente fabricou aqui na oficina. E é o nosso protótipo. É aquele que a gente testou no vídeo do Gol. Esse ressonador aqui, tá vendo aqui, ó? A gente tinha esse escape. Ele é inox, né? A gente tinha ele era todo oco. E tava sem essa ponteira aqui. Aí a gente achou esse tubo aqui e soldou ele aqui mesmo. A solda ficou meio ruim aqui porque tava um vão muito grande aqui para preencher, né? E a gente tá começando aí na arte da solda. Então aqui vai ser a saída e aqui vai ser a entrada do escapamento. Ele era totalmente oco, a gente abriu ele e inseriu umas barreiras metálicas aqui dentro, de modo que ele funcione como abafador e elimine a ressonância. Então hoje o nosso intuito aqui é colocar esse abafador no lugar desse último aqui do K. Esse aqui é um original, né? Então esse aqui é original assim. Ele é de uma marca, né, Scapex, mas ele é um abafador universal. Você pode comprar e colocar aí no carro que você quiser. A gente adaptou aqui por enquanto. Aí depois a gente foi e fabricou aquele. E qual que é o intuito aqui? Colocar esse abafador aqui. O Marcinho vai andar um tempo com ele, ver o que ele acha. E esse carro aqui é 1.0, tá? Aí a gente já tem 2 carros no pente aí já. Um Fiesta 1.6, que é o do Lucas. A gente vai fazer um teste com esse abafador um tempo no carro dele. E meu cunhado tem um Corolla Altis 2.0. Ele também disponibilizou o carro dele pra gente testar. E é isso que a gente vai fazer mais pra frente. Beleza? Então a gente vai começar a instalar esse escape aqui lá. E a gente mostra pra vocês aí o andamento. Ó galera, olha o Marcinho aí. Ajudou eu a fazer aqui a segunda etapa. O Vinicião lá no fundo marcando, né? Aí a gente instalou aqui o último abafador, né? Que é o nosso abafador aí. Esse é exclusivo. Esse abafador aqui a gente considera ele de uma linha menos agressiva, né? Um pouco mais light aí. Porque ele vai fazer menos barulho. Ele vai deixar um ronco legal, só que não muito alto, né? Não tão incomodativo como tava do Marcinho, né?
o primeiro, né, o original que ele tirou. Então a gente vai descer o carro aqui e dar uma partidinha aqui para vocês ouvirem. Bom, vamos fazer o teste aqui interno. Estamos dentro do veículo Ford Ka 1.0. Parece original. Na marcha lenta não tem muita diferença, quase nenhuma de um carro original. Ele tem um ronco grosso, só que é um ronco que não é tão alto. Vamos testar aqui de fora agora. Ele vai ficar assim por enquanto, porque é um teste, né? A gente não vai dar acabamento aí. Ao vivo vai dar umas aceleradas lá. Vamos ouvir aqui, ó. Tá vendo? De alta que ele dá aquele estralado. Acelera aí, Vi. De alta que ele dá aquele estralado, mas assim, médias rotações, baixas, ele é bem silencioso.